Igor Baltazar, Deus e saúde para você, meu querido amigo de Goiás. Eu, Jorge Gajuru, fui o único senador goiano que no primeiro ano de governo, Bolsonaro, 2019, primeiro ano de meu mandato, fui pessoalmente em uma audiência com o ministro da Cidadania, o Osmar Terra, e com o secretário nacional de esportes, o Emanuel, meu amigo pessoal e esposo de minha irmã, a senadora Leila do Vôlei. Era exatamente para investir no estádio Serra Dourada e a gente voltar a ouvir do Brasil inteiro que o Serra Dourada é um templo, é o melhor estádio do Brasil. Como a gente ouvia o Galvão Bueno nas suas transmissões pela Globo, ele sempre falava do Serra Dourada dessa forma, ele e tantos outros. Hoje, infelizmente, não podemos dizer o mesmo. O que ocorreu? Eu consegui, com o ministro Osmar Terra, que toda empresa privada que decidisse investir no estádio Serra Dourada numa reforma completa, teria um perdão fiscal de até 5% de imposto. Só que para conseguir isto, os três times de Goiás, no caso de Goiânia, que estão no Campeonato Brasileiro, o Goiás, o Atlético e o Vila Nova, apenas um que quis foi o Goiás, através de seu conselheiro e meu compadre, irmão Edminho Pinheiro. E ali foi empurrando com a barriga, não havia reunião e até hoje existe essa proposta. Qualquer empresa privada que investir no Serra Dourada tem 5% de perdão fiscal e eu fico dependendo dos dirigentes. Eu não posso fazer nada como senador. Eu arrumei. A forma eu arrumei, aí está. Com relação aos outros esportes, eu agora estou levando para Goiânia o voleibol, através de um projeto lindo do Xandó, ex-jogador da seleção brasileira, aquela seleção masculina de ouro. Já arrumei a verba para o Xandó, para ele investir o voleibol em Goiânia. E o prefeito Rogério Cruz vai me entregar agora um projeto para eu enviar emendas também nas iniciações esportivas na capital de Goiás. Ok? Abração, muito obrigado.